Olá, seja bem-vindo a mais um plantão do Brog do Joe, levando informação para você nesta manhã do dia 24, segunda-feira, né? Setembro aí, situação complicada, né? Mas aí, uma situação registrada por volta da zero hora desta madrugada, né? Um homem aí foi vítima de arma de fogo, né? Vítima aí de vários disparos no distrito do Marisa. A situação aí foi registrada após a equipe da Santa Casa de São Pedro aí receber uma vítima de disparo de arma de fogo. Foi acionada a polícia militar até o local para tomar depoimento da vítima, que ela relata que estava em sua residência deitado, ele e sua masa, quando um homem de máscara abriu a porta e entrou atirando. Ele, para se defender, ele usou a mão, mas foi atingido na mão, na face, no tórax, né? Mas não veio a óbito no local. Mas rapidamente aí, a equipe da Santa Casa fizeram todos os procedimentos e foi encaminhado a vítima para o hospital da Providência em Apucarana. Situação complicada, né? Mas esse relato aconteceu nesta noite aí, de domingo para segunda, no distrito do Marisa. A vítima aí já é conhecida aí já no meio policial, já foi preso aí por tráfico de droga, morava em São Pedro do Ivaí, agora está morando no distrito do Marisa, né? Mais detalhes em breve, a qualquer momento no Brog do Joe. Lembrando vocês aí que venha e curta o nosso canal no YouTube e também nossa página no Facebook, para você ficar por dentro de tudo o que acontece em São Pedro e região.